Nesse momento aqui, ó, uma grande passeata está sendo feita aqui no centro do município de Guapimirim. O candidato Marco Aurélio, esse que está aqui no caminhão, acaba de se firmar na Justiça Eleitoral como candidato número 15. Está aqui o Marco Aurélio nesse momento, a gente vai tentar falar com ele. Marco Aurélio, só um minutinho. Por favor, só um minutinho. Marco Aurélio, tudo bem? Como era previsto, você acaba assumindo, então, o número 15 como candidato a majoritário. Nós conversávamos há uma semana atrás e você falou que estava preparado para ser o candidato do 15. E assim está acontecendo, verdade? Eu estou preparado realmente para assumir um compromisso com o nosso povo, que o nosso povo de Guapimirim merece o melhor. E por isso nós estamos aí nessa luta, sem medir esforço para poder melhorar a nossa cidade. Sua candidatura proporcional foi de água abaixo, mas eu acho que pelo esforço dessa população que tanto tem sofrido aqui, verdadeiramente até na mão de políticos, você vê então alçando essa bandeira aí em prol de um governo melhor, de uma Guapimirim melhor. É com muita alegria e com muita satisfação, porque o nosso povo merece o melhor. E nós vamos lutar para vencer as eleições e dar o melhor para o nosso povo. Prefeito Marco Aurélio, daqui para frente, sucesso, que o senhor tenha sucesso na sua empreitada e que Guapimirim, com a sua força, possa realmente fazer para essa população que há de melhor. Tudo de bom aí na sua caminhada, sucesso. E a gente vai continuando mostrando aqui, tanto aqui o candidato Marco Aurélio, em cima do carro, fazendo a festa aqui na cidade. Muita gente atrás aqui, ó, vocês podem ver. É uma carreata muito grande que se faz nesse momento aqui na cidade. É muita gente, nós acompanhamos parte dessa caminhada, são muitos carros, passamos em todos os pontos acompanhando essa carreata do então prefeito agora, interino Marco Aurélio e também candidato à majoritária pelo número 15, pelo PMDB, embora seja ele partidário e inscrito em outro partido que é o PSDC. A gente vai continuar acompanhando aqui. É um número muito grande de pessoas que nesse momento vem acompanhando essa carreata. A população, de uma certa forma, em alguns pontos, não apoiam, outros apoiam e gritam o número do número 15. A candidata majoritária, Esmeralda, continua nesse momento presa, se encontra presa, mas ele está aqui na rua, como vocês podem ver, o apoio é muito grande, inclusive de diversos partidos. Como vocês podem ver aqui, ó, existe uma coligação que é o PRPDT, apoiando então o número 15. São várias frentes, aqui muita gente no meio da rua fazendo essa caminhada. E lá atrás, no final, vocês podem observar que o quantitativo de pessoas e de carros que acompanham essa passeata é muito grande, causando inclusive um transtorno no trânsito da cidade. Mas é isso aí. É a festa da democracia, é a festa, né, do povo nas ruas procurando uma situação melhor para o seu município. A concentração de gente, como nós falávamos para você, é muito grande. Vocês podem observar aqui, ó, que vem carros, caminhões lotados de pessoas em apoio a essa candidatura de Marco Aurélio aqui, ó. Muitos carros na cidade circulando, o povo fazendo a festa da democracia. E atrás dele vem muito mais gente. Caminhões lotados de pessoas aqui, ó. Pessoal da Esmeralda aqui, ó, fazendo a festa na cidade. Caminhões lotados, aclamando aqui o novo candidato do PMDB. Mas aqui, ó, atrás, como vocês podem observar, a festa parece ser em toda a cidade. E a gente vai mostrando cada passo para vocês aqui. Alguns candidatos a proporcional acabam pegando carona nessa festa aí, como vocês podem estar vendo. Muitos candidatos a vereadores acompanham essa caminhada aí, essa carreata, assim nós podemos dizer.
está chegando ao finalzinho, mas como vocês puderam notar, o quantitativo é muito grande de pessoas dentro dos automóveis, fazendo a festa, seja em cima dele, como vocês podem ver. É uma verdadeira festa da democracia. E a gente está mostrando para vocês cada passo desses aí, eles fazendo essa festa na rua. Vem mais um grupo aqui atrás, muito colorido, também do PMDB, trazendo as cores do PMDB, como vocês estão vendo, e fazendo uma festa total, a festa da democracia. A gente vai estar mostrando cada fato desse aí para vocês, para que vocês possam observar como está sendo feito aqui. É número 15 também, tá vendo? Então tá aí, ó, a rapaziada toda fazendo a festa aí. Mais um candidato a proporcional está vindo aqui em cima do carro. Me parece ser o 15 aqui, o Bocão, fazendo essa festa aí. E, no modo geral, como vocês podem estar vendo, não cessa. Uma fila de carros aqui que tumultuaram a cidade aqui, mas todo mundo fazendo aqui, de uma certa forma, até ordeiramente, essa festa. É claro que não pode deixar de fazer um tumulto na cidade. A gente vai encerrando essa matéria aqui, voltando aqui para o carro e mostrando para vocês aí, ó, a festa que se faz aqui no município de Guapimirim, nessa segunda-feira, na semana das eleições do pleito municipal de 2012, nas eleições proporcionais e majoritárias do município. Muito obrigado pela atenção, a gente vai seguindo e que tenham aqui a felicidade, que vençam o melhor. Nós estamos aqui em frente ao comitê da ex-candidata, agora sim, Esmeralda, e aqui do lado do atual candidato à majoritária, já falou com a gente, já bateu um papo com a gente ali no caminhão. Muito obrigado por essa gentileza, senhor prefeito, interinamente, mas já candidato. O povo deposita em você agora a esperança de ser o líder desse número 15 e espera muito também de um candidato que venha passar por cima de todas essas águas aí que ficaram para trás, que eu acho que já é passado do município, e você vem à frente disso tudo. Qual o teu sentimento nesse momento de estar representando o povo de Guapimirim com a legenda do número 15 do PMDB? A vida a gente tem que tocar lá pela frente. Eu sou candidato pelo PSDC e hoje, devido o TRE já ter sido disseminado às urnas, então não tem como mudar o número. Mas o meu partido é PSDC, coligado com o PMDB, então hoje a gente concorre com o número 15 porque não tem como mexer nas urnas. Então essa é a única opção que nós temos para concorrer às eleições em Guapimirim para prefeito esse ano. Ok, e aqui do lado dele também, o vice, a gente vai acabar apresentando para vocês. Qual o seu nome? Fará, Fará. O senhor também é do PMDB? Não, só do PSL. Do PSL, ok. Então quem está formada a chapa que vai representar o número 15, o PMDB, os dois candidatos, prefeito e vice-prefeito, e o povo está aqui, ó, prestigiando. A gente vai mostrar, pedir licença aqui um pouquinho, aclamando toda a população. A gente vem entrando aqui no meio do povo para mostrar para vocês que a festa é muito grande nesse momento. Nós estamos aqui, ó, em frente ao comitê do PMDB de Guapimirim, e o povo faz a festa aqui em apoio ao prefeito Marco Aurélio, como vocês estão vendo aí, ó. A gente vai entrar aqui, ó. O material do Marco Aurélio já está pronto, substituindo o material que era da Esmeralda, de acordo com a determinação do TRE. Então está aqui, ó, o número 15, já com seu novo candidato, com sua nova proposta de governo, através do Marco Aurélio e seu vice, Fará do Vale. Antônio Alexandre para o Webjornal MagiaOnline.com, rede de TV Web Mais, muito obrigado. E a gente volta em breve mostrando para vocês como é a festa da democracia no município de Guapimirim. Muito obrigado.